them. Remember, not everyone can adopt a child, but anyone can help a child have a better future. Você quer derrubar o Goliath? Quanto mais delas arrastarmos para a luz, mais tochas e forcados veremos em reação. Quer mesmo comparar seus seguidores a um bando de aldeões furiosos? Bom, não, cara, mas... as pessoas estão putas e tem que estar mesmo. Estão recuperando o que é delas. Só tome cuidado de apontá-los contra os monstros certos. Tá? Você vai poder entrar na Tides e brincar com os robôs. Ah, merda. Quando foi decidido, cara? Jogamos pedra, tesouro e dinamite. Ah, mas eu nem tava lá. Mas se fosse empate, você ganharia. O Ranch foi papel e eu fui dinamite. É uma coisa daqui. Tecnicamente, eles se cancelam, então... Legal, parece justo. Então mandei ele pra um dos armazéns da Tides. Ele tem a tarefa delicada de ler a porra do manual. Então você vai pra porta da frente... pega os números dos modelos e manda para ele os códigos default. Okay. Eu vou estar na área, de olho nas plantas e mapas elétricos. Aí, vamos lá. Beleza, é. Boa caçada. Boa caçada. Legal. Minha vez. Tanto sangue. Pelo menos uma coisa. O Júnior tá dentro. Tem que descobrir onde levo ele. Tem que procurar o hub de segurança aí perto. Assassinato. Nas plantas tem uma gaiola de Faraday contra Pen. Olha as marcas de garra. Então não vai funcionar, a não ser que o Júnior entre com tudo. Isso foi meio sacana. Monstro! O Júnior tem botão de pular? Escada aqui. Não, escada é a criptonita dele. Desculpa. Tá tudo girando. Tinha o rosto dela, o cabelo, as roupas. Mas debaixo da pele, uma coisa inumana. Não! Ai, ai!
chaveador. Tem que ter um em algum lugar. Continuo indo para as áreas de carga. A sala de segurança fica logo do lado. Beleza, o Júnior tá lá. Todo mundo diz boa noite pro Júnior. Funcionou, que é uma beleza, Ray. É. Tá aí, uma surpresa agradável. Tava com dúvida? Sempre tive dúvida. Mas eu também sou bom demais em pôquer. Não que seja habilidade, veja bem. Tá mais pra anos enchendo a cara. O Rent pegou o código padrão de porta da Tides. 4545. Valeu. Tudo certo. Tudo está em ordem. Olá. Continuando a patrulha. E aí? Nada a relatar. Certo. Boa tarde. A próxima geração de computadores seguros. Blip, blip, blup. Beleza, tô a caminho da sala de servidores. Você deve conseguir ir direto pro servidor do banco de dados agora, tirando todos os alarmes, lasers e caras armados. Ah, fácil, hein? Valeu. Thank you.
Beleza, Ray. Mandando uma coisa pra você. Ah, é. Com certeza é coisa boa. Vai demorar um tempo pra analisar. Você deve estar perto de um elevador privativo no escritório da CEO. Minha planta não mostra onde vai, o que significa que é exatamente o que está procurando. Você só está piorando as coisas. Preciso... Ok, vamos lá, pessoal. Temos um intruso. Beleza, tô a caminho da sala de servidores. Você deve conseguir ir direto pro servidor do banco de dados agora, tirando todos os alarmes, lasers e caras armados. Ah, fácil, hein? Valeu. Beleza, Ray. Mandando uma coisa pra você. Ah, é. Com certeza é coisa boa. Vai demorar um tempo pra analisar. Você deve estar perto de um elevador privativo no escritório da CEO. Minha planta não mostra onde vai, o que significa que é exatamente o que está procurando. Caralho, dá uma olhada nesse lugar. Ela tem até um elevador privativo. Beleza. Eu gosto dessa vibe Bayou também. Por que não?
Descendo. Marcos, primeiras impressões nos dados que você me mandou. Parece que a Tidis tem um plano de 10 anos em algum laboratório de protótipos. Beleza, vamos ver o que é que eles têm lá no subsolo 6. E destruir a merda toda. O que Rentsch quer dizer é achar e gravar evidências de que a Tide está armando alguma. Bom, se quiser ser técnico, com certeza. Beleza, tô numa casa-mata nuclear vulgo estacionamento. Mais alguma coisa sobre o laboratório? Só que tem uma porta de ferro grossa no teu caminho. Não faço ideia do que tem atrás se você passar. Assim que eu passar. Os de guarda da Tides tenham capacidades ofensivas limitadas. Nós planejamos ajustá-los para um papel mais ativo em zonas de conflito nos próximos anos. Estamos testando resistência a dano em contextos de supressão urbana. Também negociamos com a Galilei para montar robôs caminhantes para o programa espacial. Nos próximos 2 anos, a Tides começará a testar em campo as capacidades de ataque e defesa de nossos robôs, para uso em situações domésticas e militares. Com precisão confiável e reflexos superiores, nossos robôs proporcionarão alternativas mais seguras a soldados e seguranças. Dos robôs da Tides em longo prazo é construir armaduras capazes de aguentar os ataques balísticos mais fortes em um cenário de combate. Em situações de segurança doméstica, os novos modelos poderão aguentar facilmente ataques de projéteis menores, coquetéis Molotov e outras armas improvisadas. Pessoal, eu gravei todo tipo de merda robótica ridícula aqui. Toma, vocês não vão acreditar nisso. Alguma coisa que dá pra usar no vídeo? O plano da Tides e da Bloom é colocar a funcionalidade dos CTOs em robôs armados e usar eles contra civis. O que é que vocês acham? É, bem familiar isso. O que isso significa? Alimentar máquinas de guerra com Big Data era um sonho antigo de alguns projetistas da Bloom quando estavam bolando o CTOS. Eu fiz com que vetassem isso na época, mas sabia que a coisa ia voltar. Por isso que você tá envolvido nessa. É, eu tinha minhas suspeitas. E agora temos a prova pra queimar eles. Se manda daí. Ainda não acabei. Tem mais pra ver. A gente se fala. Galera, galera, não acredito! O que você achou? Eu não consigo nem... Oh! Por que ele sempre pega os brinquedos legais? Sistema online. Beleza, acho que já entendi essa coisa toda. Eu só tenho que passar por essas portas de segurança. Alguma ideia?
Se você desligar o sistema de incêndio, as portas devem abrir por precaução. Deixa comigo. Isso resolveu, indo para os protótipos agora. Temos um problema. A porta para os servidores de backup ainda está fechada. Loretta, arrebenta os protótipos enquanto eu cuido da porta. Estou contando contigo. Achar o caminho até a sala de servidor de backup no subsolo 3. Elevador pra quê? Não esquece de destruir a merda toda.
tá acontecendo aí? Sei lá, cara. Tá muito acima do meu cargo. Boa sorte. Merda. Nanotech, armas de trio. Até isso. Eu sabia que tu ia gostar. Foi um presente? Tá. Puta merda, Ray. Você é tipo um Papai Noel encardido e boca suja. Ho, ho, ho. Feliz Natal, putada. Aí, estão prontos? A Citara vai soltar o vídeo. Comparado a outros titãs do Silicon Valley, a Tides passa batido. Eles não investem na comunicação com o público. Operam a portas fechadas. Curioso é que o Deadset deu uma espiada e o que encontramos é preocupante. A Tides tem usado seus impostos para poder financiar máquinas bélicas. Hoje, um protótipo de combate devastou uma instalação deles, mostrando a destruição que é capaz de causar. Nos próximos 10 anos, essas máquinas podem operar em solo americano. Se não exercer seu direito de protestar contra elas agora, vão construir um exército para manter todos calados e obedientes. A Tides fez uma parceria com a Blume para o CTOS acessar as máquinas deles. A Blume vendeu seus dados pessoais e vai usá-los como armas para serem usadas contra você durante o projeto. Não vamos ficar inertes enquanto isso. O DevSec revelou a verdade. Faça o que quiser. Tá bom. Vamos lá ver o que você conseguiu antes que você grude as páginas todas. Aí, encontro vocês mais tarde. Beleza, até mais.